ajuda aqui, por favor. Ai, me ajuda aqui a subir esse guarda-sol, por favor. Agora faz mais um favor pra mim. Você pega o bronzeador ali com a minha amiga? Su, entrega o bronzeador pra ele. Cadê ela? Sumiu? Sumiu? Sumiu não, ela tava aqui agora. Como? Não sei, eu tô te perguntando, cadê ela? Cadê a Vivi, hein? O que você fez com a minha amiga? Ela correu pro mar, não? Não, correu. Ela foi pra água. Não, ó. Aqui, ela ó. Tá na água. Ela não tá. Tá? Como é que ela vai? Eu escutei ela gritando. Aqui não tem terremoto. Vai, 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 vai. Ai. Deixa eu encaixar ele aqui. Ah, faz um favorzinho, por favor. Você pega o bronzeador ali com a minha amiga? Me ajuda. Ai. Evan, cadê ela? Ué? Gente, cadê a moça? Mas ela não tava falando agora? Ué? Nossa, a senhora pode me ajudar aqui, por favor? Ai, me ajuda a subir aqui o guarda-sol, que tá muito pesado com a mão machucada. Ah, faz mais um favor pra mim. Pega um bronzeador que tá com a minha amiga ali. Ai. Levanta. Levanta. Você não tava falando com ela? Ela ia pegar o bronzeador aqui. Gente, que é isso? O que você fez com ela? Não, não deu tempo dela correr. Você ouviu um grito? Oi, amiga! Ai, ai, ai. Ei, oi. Moça, oi. Você me dá uma mãozinha aqui, por favor? Ajuda, ajuda. Ai, que bonitinho. Ai, me ajuda. Mais um favorzinho. Você pega o meu bronzeador ali com a minha amiga ali, a Suelen? Tá, peraí. Ai! Meu Deus do céu, cadê a... Ajuda! Ajuda, levanta, vai, força. Ai, cadê minha amiga? Meu Deus do céu, cadê a menina? Cadê a menina, moça? Você tava falando com ela agora? Tava aqui, cadê a menina? Me ajuda a subir aqui, por favor. Ai, deixa eu encaixar aqui. Faz mais um favorzinho pra mim. É, pega o bronzeador ali com a minha amiga, com a Suelen. Suelen? Su, entrega o meu bronzeador pra eles. Oi! Cadê minha amiga? Ué, cadê a moça? Cadê a moça? Meu Deus do céu! Cadê? Ó. Meu Deus, não tá. Segura aqui. Ai, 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 ai. Ai, tá difícil. Com a mão machucada, ninguém merece, né? Ai, peraí, deixa eu prender. Obrigada, viu? Ah, você faz mais um favor? Pega o meu bronzeador com aquela menina ali, ó, aquela minha amiga ali. Levanta! Corre! Levanta! Nossa, cadê ela? Nossa, não sei. Ela tava aqui agora. O que você fez com ela? Nada, não fiz nada. Mas cadê minha amiga? Cadê a Vivi? Deve estar lá na água. Cadê ela? Na água. Onde que ela foi? Não é possível. Oi! Eu tô aqui. Ei, vem cá!